Fala, molecada, bem-vindos a mais um vídeo. Esse aqui é em especial para aqueles que me seguem, independente do que eu tô fazendo. Se eu tô postando, se eu não tô postando, estão sempre lá no Insta trocando ideia comigo. E esse vídeo é para vocês, tá? Até para explicar o motivo do título desse vídeo, que não é clickbait, realmente é verdade, mas tamo aí, tá tudo bem e bola pra frente. Vou contar aí um capítulo da minha vida que passou nesse último ano. Diria aí, quase um ano agora. Vamos que vamos. Só antes de falar, vou deixar alguns detalhes em off, porque ainda tô lidando com toda a consequência do que aconteceu judicialmente e tudo mais. Eu tô lidando com isso, então tem coisa que eu tenho que deixar de fora. Recomendação do advogado. Não era nem pra eu estar postando nada, mas conversei com ele que eu quero tocar minha vida pra frente, que eu quero atualizar vocês aqui de umas paradas e tudo bem. Então vamos que vamos. Bom, muitos de vocês sabem que eu trabalhava como corretor de imóveis aqui em Orlando. E então vendia casa e tudo mais. Mas que a minha paixão sempre foi carro. Isso desde molequinho, desde criança. Nunca tive nem dúvida. Então quando a oportunidade bateu na porta, eu decidi pegar minhas fichas e apostar em algo que, além de me dar dinheiro, também me fizesse feliz. E eu fiz isso, não me arrependo. Lembra aquela 335 que eu tinha, aquela F30? Eu vendi ela em fevereiro de 2020. Galerinha, dá uma última olhada aí na Bemosa. Aí o maninho tinha um G35 antes, que é o mesmo motor do Z, né? 2006 também. Ele já tem há 5 anos, agora ele vai levar a Beminha. Até postei no Insta, ela indo embora e tudo mais. Foi chato, mas vamos lá. Em setembro eu investi em um negócio. Era um desmanche de carro. Então eu comprava carro e vendia as peças. Tudo do jeito que tem que ser, tudo legalizado e belezinha. Inclusive eu tava filmando alguns vídeos, alguns clipes do processo todo, de todo o trabalho duro e tudo mais, pra postar quando desse certo e apresentando esse negócio pra vocês. Caminhonetona braba, meu ajudante, tá um pouquinho suado. Ou ânima cardíaca. Aí, primeiro carro, oficial. Montamos hoje as. Hoje foi o primeiro dia, recebemos a chave. Montamos aqui a estrutura da. Desmontamos, né, pai? Na... Desmontamos onde... e montamos. Eu comprei de um cara bem baratinho, tava fechando, deu muita sorte lá, o Sasha conseguiu pra mim. Aqui, ó. Essas mesas ficaram. Então. Primeiro carro tá aí, já tem mais um pra buscar. Primeiro dia. Como é que a gente tá? Sujeira. Cansaço. Mas é isso aí. Uma nova fase que começa. O Jardim está passando o lift. O pessoal chegou ali. Vai ser colocado reto. Antes, vocês vão ver depois. Make it pretty. O bagulho vai pulando. S54 no chão, D36 debaixo do lift. Isso aqui vai ser buscado amanhã. Nosso primeiro motor e transmissão vem numa venda só, assim, completo. Zezão lá no fundo. Cansado, mas contente. Então, de setembro a março, eu trabalhei muito, molecada. Tinha final de semana, não tinha nada. Eu trabalhei demais e não me arrependo. Tudo isso pra tentar fazer um negócio acontecer mesmo. E devagarzinho a gente tava caminhando e indo pra frente. Só que dia 9 de março aconteceu um acidente onde o galpão pegou fogo e eu tava lá dentro, tá? Inclusive queimou meu braço. Meu braço tá manchado aqui, isso a gente tá em julho já, foi em março.
pegou fogo no meu pé também. Eu tive poucos segundos pra tomar as decisões que eu tomei e eu dou graças a Deus que eu tomei as decisões do jeito que eu tomei. Conversando com os bombeiros, que vocês viram aí nos clipezinhos, tinham mais de 30 homens. Conversando com os bombeiros, o tipo de fogo que foi, a fumaça desse tipo de fogo, ela apaga você em 4 inaladas, assim, quando você respira 4 vezes e respira só a fumaça, você apaga e você não tá nem sentindo que tá apagando. Então, graças a Deus, eu não voltei pra pegar celular, eu não fui atrás de nada, porque muito provavelmente tinha desmaiado lá dentro e tinha morrido no fogo. Então, por isso o título do vídeo. Graças a Deus, não foi isso que aconteceu. Eu tava tossindo um pouco quando os bombeiros chegaram e coloquei um oxigênio e boa. Quando eu saí de dentro do galpão, eu já saí gritando para as pessoas saírem de todos os lugares que elas estavam ali ao redor e ligar para o bombeiro. Bom, muita gente ligou e foi muito rápido que eles chegaram, muito rápido mesmo, no total acho que foram 8 minutos de fogo no galpão. Nesses minutos esperando o bombeiro chegarem, eu tive tempo de olhar para frente do galpão e pensar, mano, perdi o Z. Porque o negócio eu sabia que eu já tinha perdido, agora eu lembrei que o Z estava parado do lado da onde pegou fogo. E aí eu pensei que eu ia chegar lá e eu usei, ia estar igual aqueles carros de quando o pessoal rouba carro e taca fogo, sabe assim, ia estar só um metalzinho. Mas, como vocês viram aí também, não, ele tá feio, mas não perdemos o Z. E eu fiz um vídeo, inclusive, tirando o Z de lá de dentro, limpando o Z, vídeos que vão vir aí na sequência. Outros vídeos vão vir na sequência também, o carro novo que eu comprei. Eu vendi a Silverado, tá? Poucas semanas antes do acidente, eu vendi ela pra um amigo meu, pro Juan, que já tava namorando ela há um tempo, aconteceu uma parada, ele precisou do carro, vendi pra ele, tava procurando uma caminhonete nova, então vocês já sabem que é caminhonete. Acabou que eu não comprei até uns meses atrás aqui, porque aconteceu tudo aquilo. Mas hoje eu tô com essa caminhonete nova, já tô fazendo um projetinho nela e eu já filmei algumas coisas e vou postar aqui na sequência também, então vocês podem esperar isso aqui no YouTube. Agora, o que que eu vou fazer da minha vida? Vou voltar a ser corretor? Não vou? Eu decidi essa semana que eu não vou voltar a ser corretor de imóveis, tá? Eu tô com outro plano na cabeça, ainda não vou contar pra vocês, mas eu pretendo filmar e postar, tipo, conforme for acontecendo, meio que vídeo sem edição e postando. Quem quiser acompanhar, acompanha e tentar fazer isso de uma maneira interessante pra vocês. Mas é isso, molecada. Eu agradeço a cada inscrito do canal que ficou por aqui, a galera que tá no Instagram, principalmente aqueles que mandam mensagem, a gente troca aquela ideia, independente do que seja, vocês mandam mensagem, eu respondo, enfim. A vocês, meu muito obrigado. Então, o que eu posso contar é que pegou fogo no meu braço, que o Z tá bom, que pegou fogo no galpão, eu perdi o negócio, mas que bola pra frente. Vocês vão receber uns videozinhos aí pela frente. Eu vou pro Brás alguns diazinhos só pra ver família rapidão devido à pandemia. Já volto e devo começar esse negócio novo, essa carreira nova. E vocês vão estar acompanhando. Desculpa pelo tom desse vídeo ser meio pra baixo, mas é uma fase que eu tô vivendo, tá? Uma fase que a pior parte dela eu espero que eu já tenha passado. Mas uma fase que eu tô vivendo, eu tenho certeza que eu vou sair dessa. E a gente vai sair dessa junto, vocês vão acompanhar junto. Como eu sempre disse, eu gosto de trazer pra vocês momentos bons da minha vida. Porque problema, todo mundo tem os seus, eu tenho os meus também. E eu acho que, tipo assim, por que que eu vou trazer mais problema pra vocês, entendeu? Então é isso. Espero que vocês entendam. Tamo junto como sempre, deixa o likezão. E eu vejo vocês no próximo vídeo. Falou!